Boa viagem. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Thank you.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita.